E aí galera, eu tô trazendo esse vídeo aqui pra vocês só pra mostrar esse replay aqui, hein? Que replay foda que eu batalhei. Ganhei na sorte. O nome do carinha era Lixão. Joga. Lixão. Joga mó bem. Um salve aí pra você, Lixão. Olha que partida épica. Foi na sorte que eu ganhei. Muita na sorte. Olha isso, o cara tava jogando muito bem. Mas eu acho que ele não foi tão bem quanto eu, né? E eu não sei como essa bola de fogo não pegou na mosqueteira, mas tá bom. Dessa vez o combo dele com o exoesqueleto não deu. Que partida épica, nem eu acredito que eu ganhei. Aquela mosqueteira ali ajudou muito. Eu pensei que ia perder nessa hora. Por isso que eu coloquei um bom jogo. Mas eu só achei, né? Olha esses gigantes. O Mago Elétrico salvou a batalha. Olha isso, o gigante ficou batendo, batendo, batendo. E o Mago Elétrico só ajudando. Ó, o finalzinho o Mago Elétrico que deu. Muita sorte, né? Então é isso aí, galera. Eu só queria mostrar isso mesmo. Então, valeu, falou e fui.